Ayan, nandito kami sa bahay ng aking Benan. Dahil birthday niya ngayon. Simple celebration of my mother-in-law. Ayan, kanyang simple cake. Ayan. Actually, tapos na kaming kumain ng mga ano. Dinner. Ano na lang yan. Dessert. Yan ang aking Benan na lalaki. Ang aking buting asawa. Hi! Ang aking, ano, anak-anakan. Ayan ang aking sogra, ang aking mother-in-law. Hola! Oh, hi daw. Hi! Okay. Come on, dear. Let's make the thing. Come on, let's make the thing now. Let's turn first the candle. Where's the ah there, the lume. Ah yeah, we can have champagne, no? You're silly, Martin. Come on, get two of the what's that? The wine glass, Martin, por favor. That one is for agua. Martin, not that one. It's this one, no? No, cup champagne. No, not this. Get one of that one, Martin, please. The cup of champagne. What? Where is it? Yeah, can be. No cup. Porque ele não tem água. Obrigada. Mas isso volta na mesma. Era a Kim Benan. Tu que é de hoje, mamã? Mas na. Listen. Tu que é de hoje, mamã? Tu que é de hoje? 71. Não aparece. Tens que abrir a garrafa, eu tenho unhas. Era a minha assaua. Parabéns para você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas. Parabéns, Ana Maria, uma salva de palmas. Ah, sim, mamã. Tá bem. Mas. Hindi namin pwedeng halikan si mother-in-law kasi. Para maka-avoid tayo sa, alam mo na, na-avoid natin ang coronavirus. Kaya sabi niya, wag na daw siyang ikis o ihug. So it's fine. Todos os cuidados são bons. Sei, é verdade. Mesmo o fim de semana e tudo, a semana custa nada, dois ou três fins de semana. Não, tranquilo. Dois ou três, até mais, se calhar. Não se sabe, tranquilo. É melhor a gente se prevenir. A gente vê-se, encontra-se por aí. It's hard. Boom. É Maria. Maria. Nós não queremos correr o risco de correr essa linha. De ter que ir para o hospital e dizer, olha, este gajo põe no ir de lado aquele. Hoje que a gente já tem 70 anos, mete a gente logo no caralho do cachorro. Lena, I'm in simple celebration. My God. Ah, celebration. My celebration com mother-in-law's birthday. E Blation. Já comemos o pudim Asian. Pudim laranja. Pudim Asian. É pudim laranja.
Pudim é pudim. É pudim. É, eu vi logo. Pudim é pudim. Goodbye, Mirigone. Era assim. I don't know. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Arrivederci.